Thank you.
mas na verdade para devolver o mérito a quem o merece, de facto. O Ophelion Festival de Alunos, feito por alunos, que a direção da escola e a coordenação abraçam, mas no qual têm relativamente pouca. Pelo qual têm pouco mérito. E, portanto, eu gostava de congratular os alunos do segundo ano que se dedicam a isto com a envolvência que vocês viram, o envolvimento que vocês viram. Dizer que estamos muito felizes porque isto aconteça e continua a acontecer da maneira que tem acontecido, e penso que em cada ano há sempre pequenas melhorias que vão sendo acrescentadas ao curso. Penso que este ano a novidade foi algum envolvimento maior da direção numa determinada parte e nosso também numa determinada parte, mas sem que tenhamos nenhum mérito particular por isso. E, portanto, dizer que espero que isto continue e que seja cada vez maior, e agradecer aos alunos dos anos anteriores e em particular deste ano, que trata-se deste festival, mas na verdade desde a sua criação, a energia, a boa onda, a vontade de fazer isto e o acrescento que isto é à formação que a escola tem, não é? Porque na verdade traz uma outra coisa para os cursos, e uma coisa que é muito bem-vinda. Não tenho mais nada a acrescentar além do que da energia e da frescura que os próprios alunos trazem para a escola, e acho, eu pessoalmente, e estou a falar pela coordenação também, fico muito feliz com isto. É um momento em que nós podemos ligar-nos aos alunos de outra maneira, colaborar com eles, transformar-nos em parceiros de uma coisa de que todos fazemos parte. E, portanto, isto é mais uma manifestação de alegria e de felicidade do que algum tipo de discurso formalizado que eu penso que se possa fazer. Depois, evidentemente, acho que reconhecer aqui o trabalho da Anabela, que nunca é demais agradecer e que tem estado envolvida no... ao dizer isto, mas acho que pelo menos o Daniel, que está sempre ao lado do Ophelia também. Temos a malta que faz os cartazes da escola também. Temos a malta de audiovisual. Sérgio Dantas e o Pedro Cá, que sempre e com certeza que estou a esquecer de muita gente, mas... Nós gostávamos de agradecer também à Vera e aos estagiários, ao Miguel, ao Messi, chama-me Miguel, chama-me sempre Miguel, ao Tiago, ao João, à companhia, à Miriam, ao Francisco Tomás, que também nos ajudou, está ali toda, não é nada comigo. Escolas, à IPTC, à Universidade de Évora, à UTAD, à ESEC, Resalt, Caribe, UTAD, ESMAI. Falta ESMAI. ESMAI. Já foi. E os agradecimentos a todas as estruturas que nos apoiaram, a direção da ESAT, a Associação de Estudantes, os serviços da Ação Social, a Câmara Municipal das Caldas da Rainha, a União de Freguesias das Caldas da Rainha, Nossa Senhora do Povo, Conte e São Gregório, ao Centro Cultural de Congressos, aos Silos, ao Deja Vu, ao McDonald's, à Escola de Sargentos do Exército e aos Pimpões. Anabela, onde é que está a Anabela? Venha cá. Não, está aqui. Venha cá.
vamos encher as salas. Festival Ofélia, Silvia, a Silvia, Silvia. Não, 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 não.